Olá pessoal, sejam bem-vindos ao nosso canal Nas Pegadas do Sertão. Eu sou Edmilson Cassiano. Estou aqui mais uma vez na nossa roça, pessoal. Olha, mostrando para vocês, né? Hoje é 19, dia de São José. Vamos plantar, pessoal, aqui umas carreirinhas de milho para a gente comer assado na fogueira de São João, né? Plantando hoje 90 dias, né? Estamos em março, abril, maio, junho, certo? Pouco mais de 90 dias a gente tem milho para comer na fogueira de São João, tá certo, pessoal? Desde já peço que você se inscreva no canal, pessoal, deixa o seu joinha, tá bom? Forte abraço a todos. Hoje é dia de São José. Vamos plantar ali onde falhou. Vai plantar ali umas covinhas de milho para a gente comer na fogueira, tá bom? Forte abraço, vamos lá. Então, pessoal, estamos aqui na nossa roça, né? Vou mostrar para vocês aqui como é que está mais uma vez, né? O andamento aqui do nosso roçadinho, da nossa roça, né? Trouxemos aqui macaxeira para plantar, né? Maniva de macaxeira para a gente plantar. Trouxemos mais feijão para a gente plantar onde tiver falhado aí. Olha como é que tá isso aqui, pessoal, olha só. Uma benção, né? Eu falei para vocês no último vídeo, pessoal, que aqui vai fechar. Certo? Já está começando. Isso aqui é o feijão estendedor, tá vendo? Se fosse o meia ramo já tava carrapichado de canivete aqui. Mas como é estendedor, está se espalhando para depois começar a soltar, né? Olha aí. Vou mostrar aqui, pessoal. Vamos procurar um lugarzinho ali para a gente mostrar para vocês que já tem milho soltando pendão. Pode acreditar. Olha, já tem milho soltando pendão aqui, olha. Que maravilha, pessoal, olha aí. Ó, já tem milho pendoando, hein? Já tem milho pendoando. E aqui já estão buchando aqui para soltar pendão. Aqui tudo isso aqui já tá soltando pendão. Coisa boa, hein? Logo, logo a gente vai dar uma agitada aí. Olha, pessoal, a gente limpou aqui semana passada. O mato pegou todinho. Logo a gente vai ter que dar uma arrufada novamente aqui. Uma enxada para limpar, para quando for colher não ter muito mato, né? A gente vai plantar, pessoal, as carreirinhas de milho por aqui, dessas falhas, né? Aqui tem uma falha, a gente planta aqui, ó. E ali, certo? Não tem muita falha, a gente vai plantar o milho aqui, tá certo? Olha aí. Aqui nesse falhado aqui a gente vai plantar. Olha aí. Falhou bastante aqui, né? Então a gente vai tanar milho aqui para quando for na fogueira de São João a gente tem milho aqui para comer assado, Deus quiser. Olha aí. Tá vendo? Esse falhado aqui a gente vai plantar. Plantar um milhinho aqui. Tá bom? Espero que vocês gostem dos nossos vídeos, né? Um abração aí a todo mundo que está nos acompanhando, né, pessoal? Forte abraço aí aos nossos amigos aí, né? Que tá sempre comentando. Cada um dos nossos amigos aí está participando aí. Forte abraço, né? A gente não vai citar nome porque muita gente e a gente acaba esquecendo de alguém e vai ficar ruim pra gente, fica feio, né? Então eu saúdo aí a todos os amigos que estão aí nos acompanhando, tá bom? Olha aí. Olha como é que tá o nosso sertão aí. Maravilha. Chuva bastante aqui, pessoal. Muita chuva mesmo. Até onde choveu. Tá assim, né? Gratidão, gratidão. Vamos continuar no nossa jornada. Vamos plantar aqui o que faltou plantar. Tá certo? Show de bola. Isso aqui logo logo vai fechar. A gente vai emendar tudo aqui, vai virar um lençol de feijão aí que vai ser uma maravilha, hein? Eita, rapaz, eu quero compartilhar com cada um de vocês aqui essa bênção de Deus, tá bom? Agora, pessoal, vamos plantar aqui a nossa macaxeira, né? Ó, como vem de chuva aí, ó. Vamos ver se nós conseguimos plantar aqui antes que a chuva chegue, né? Samear aqui.
E as covas é assim. Uma caixeirinha aqui, ó. Certo? Vamos semear aqui. Agora que a gente... A chuva nos pega aqui, mas é o jeito, né? Plantar na caixeirinha. Mas eu vou pra cada cova, né? A vaca tá berrando ali. Tem dois ali, mas é pequenininho. Certo? Agora, pessoal, o processo é isso aqui. Você pega aqui, ó. Isso aqui pra frente, certo? Aqui, ó. Isso aqui pra frente. Assim, ó. Porque ela vai nascer. Se você plantar ao contrário, ela não vai, entendeu? Vai bloquear. Então você tem que fazer assim de frente, ó. Com a mão. Certo? Vai. Bom, vamos começar de baixo pra cima. Entendeu? E assim, ó. Olha a posição aqui, ó. O olho sempre pra frente, né? Não planta muito fundo. Isso aqui já tá nascendo. Aqui como se planta macaxeira. A gente plantar dois aqui porque tem um que tá meio fraco. Certo? Aí. Planta macaxeira. Depois a gente vai fazer um vídeo aqui como é que tá o nascimento dessa macaxeira, né? É isso aí, aqui é agricultura raiz, né? Aqui pequenininho. Tem que colocar dois aqui. Vamos correr porque a chuva tá chegando, né? Vamos correr que a chuva tá chegando. A chuva tá chegando, pessoal. Vamos ter que correr porque é dia de São José. Certo? Vamos correr que vem invernada ali pesada. A gente tem que correr porque o carro tá ali, né? Olha só, não vem. Invernada aí vem pesada, pessoal. Eita, menina. Olha só. Invernada boa ali, meu filho. Acabei de plantar ali o milho, né? Na fogueira de São João. Olha. Vamos pegar o beco. Tá certo? Olha só, pessoal, como é que vem de chuva. Eita, menina. Aí vem despejando, hein? Vamos embora. Por causa que a chuva está chegando, hein? Eita, coisa boa. Nas pegadas do sertão, mostrando para vocês aqui, né? Mostrando para vocês sempre nossas coisas aqui do sertão, como é que está aqui nosso dia a dia, né, pessoal? Nosso povo. Estamos aqui no conjunto José Maurício, aqui no município de Coronel Ezequiel, né? Aqui na cidade. Estamos voltando do nosso roçadinho, que a chuva está chegando. Certo? Chuva aí. Segundo, né? Com o cabo tá suado, com o corpo agitado, né? Tomar uma chuva dessa não. Certo?